Use sua própria técnica para levá-lo a um estado relaxado de consciência. Declare sua intenção de usar esta meditação como uma ferramenta para alcançar a massa crítica de 30 mil pessoas dos Estados Unidos meditando no momento do eclipse solar. Invoque a chama violeta de sua fonte primária para colocar um círculo de proteção ao redor de você, durante e após a meditação.
peça a ela para transmutar tudo que não serve à luz. Visualize um pilar de luz azul céu emanando do Sol Central Cósmico. Então, sendo distribuído para os sóis centrais de todas as galáxias deste universo. Então visualize essa luz entrando através do Sol Central Galáctico. Então atravessando nossa galáxia. Então, passando por Plutão em Aquário. Agora visualize essa luz passando pelo eclipse lunar. Então, por todos os seres na superfície e abaixo da superfície. E também pelo seu corpo, até o centro da Terra. Visualize essa luz ativando os chakras estrela da alma de milhões e milhões de pessoas, apresentando-lhes a possibilidade de se juntarem à meditação do eclipse solar.
Visualize aqueles que se sentirem guiados, realmente participando. Seu número excedendo em muito a massa crítica e a ativação em si, tendo efeito massivo positivo de cura para todos nos Estados Unidos, restaurando a Constituição dos Estados Unidos da América, conforme escrito e intencionado pelos pais fundadores, e inaugurando a nova era da Era de Aquário.
vitória da luz.